Bora fazer um processador de biocombustível, porque tá muito difícil upar a nossa fogueira, galera. Quando a gente inicia uma partida com 5 jogadores, a fogueira fica muito mais difícil de se estar upando. E como eu fiquei sozinho, tá muito pesado pra mim, já que a gente tá passando a grande parte do tempo apenas buscando essas classes. Mas relaxa que com o nosso processador de biocombustível, tudo vai melhorar. É só a gente dropar muita carne aqui que a gente vai conseguir upar essa fogueira pro nível máximo. Mais um baúzinho aberto e mais uma classe pro nosso álbum.